Tinha um bife ali, mas comeram. Eu quero cagar. Vai cagar, ué. Peraí, eu sempre quis dizer isso. Mas o que a gente tá fazendo aqui? Por que tá fazendo essas coisas que se perderam no mato? Ah, que barulho foi esse? É dia 13, é dia das bruxas. Eu não te perguntei nada. A gente veio aqui pra matar vocês pra poder fazer ensopado. Ai, meu Deus, eu não posso aguentar esse capricho, imagina eles. Tenta tua boca. Ele tá vindo. Corre, amiga. Falou, caiu aí. Onde a gente tá indo mesmo? Vem aqui pra matar você. Não, tá errado. Ele sim, eu não, porque eu sou gostoso. Olha ela explodindo. Peraí. O poder do... Onde? Vai comer tudo. Vai comer tudo. Ele morre, pessoal. Essas crianças estavam mesmo na floresta? Sim, todas elas. Estavam dentro do corpo do cervo. Tio, nos ajuda. Tchau, criançada do inferno. Não queremos ver nunca mais.